edição deste ano, todos os malotes de provas do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, vão ganhar lacres eletrônicos. A medida foi anunciada hoje pelo ministro da Educação. E a gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem os detalhes. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. A prova do Enem será expandida para 29 municípios que não contaram com o exame no ano passado. No total, o Enem será aplicado em 1.661 municípios de todo o país. E uma novidade deste ano é a existência de um sistema de lacre eletrônico com sistema GPS no total de 63 mil malotes de prova. No ano passado, esse sistema já tinha sido implementado em 10 mil malotes. Segundo o ministro da Educação, Aloísio Mercadante, essa medida vai garantir o sigilo da prova, uma maior segurança. Nós tivemos que ampliar toda a estrutura e estamos tomando medidas mais rigorosas de segurança. Todos os malotes agora vão ter lacre eletrônico, que a gente sabe exatamente a hora que foi aberto, onde foi aberto. Estamos certificando todos os coordenadores e servidores que vão participar do dia da prova, são cerca de 650 mil profissionais. Nós estamos aprimorando também todo o processo de correção das redações, ampliamos a formação dos corretores, criamos uma comissão de especialistas, aumentamos o número de corretores fortemente para ter uma boa prova. A prova do Enem será aplicada nos dias 26 e 27 de outubro e deve contar com mais de 7 milhões de participantes. Ainda hoje, o ministro da Educação também comentou sobre a política nacional de expansão das escolas médicas das instituições federais de educação superior. Essa política prevê que o atendimento do SUS deve ser o elemento prioritário para a abertura de cursos de medicina. Os cursos, as propostas de criação de novos cursos ou ampliação de vagas de cursos já existentes vão ser analisadas por uma comissão do Ministério da Educação. Renata.